Olá malta e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje temos um vídeo de DIYs. Eu quero agradecer todo o feedback nestes vídeos. Os vídeos de DIY é um formato recente aqui no canal que vocês adoraram, aderiram super bem, que me deixa extremamente feliz porque eu adoro fazer DIYs. E então, antes de começarmos com este vídeo, vocês já sabem o que é que têm que fazer. Deixar o vosso like aí em baixo se vocês gostam de ver vídeos de DIYs aqui no canal, subscrever e ativar também o sininho das notificações e passarem no Instagram e seguirem por lá. E agora sim, vamos começar a pôr todos estes DIYs à prova e vamos ver se eu me safo bem. Vamos então fazer aqui os famosos anéis do TikTok, vamos fazer este DIY e eu estou com medo, vou só já deixar isto no ar porque eu sinto que este DIY tem assim uma probabilidade de dar errado muito rapidamente. Acho que é assim uma linha muito fina a separar, deu certo, deu bosta. O que é que nós precisamos? Nós só precisamos de fimo, que pelo visto muita gente não sabe o que é fimo. O fimo é uma pastinha que nós, parece plasticina, mas depois que nós colocamos no forno e fica dura. O resultado final acaba por parecer meio que uma cerâmica. Se nós deixarmos cair ao chão, vai partir aos mil pedacinhos, no entanto é algo que é duro depois de ir ao forno. Eu estava aqui a pôr o DIY novamente, só para ter certeza que não vou fazer asneira. Eu mandei vir estas duas embalagens de fimo da Amazon, mas vocês conseguem encontrar em qualquer tipo de papelaria. Eu nem sei, se calhar até nos supermercados vende. Eu comprei dois tipos diferentes, comprei uma que diz soft e esta que tem aqui um diamante, o que me leva a crer que ela vai ficar brilhante depois de ir ao forno, não sei, isto é uma suposição minha. E assim, eu vi vários DIYs para fazer este tipo de anéis, muitos deles eles utilizam uma pasta branca e depois pintam da cor que querem, mas muitos outros utilizam então os fios já coloridos, porque depois dá para misturar e fazer assim uma espécie de um mármore, que me deixa sempre bastante assustada porque eu sinto que quando misturo cores existe sempre uma linha muito fina também a separar o que vai dar errado do que vai dar certo, né? Não podemos misturar muitas cores senão perde todo o efeito. E estes anéis, como vocês conseguem ver pelo vídeo do TikTok, não é suposto ficarem perfeitos, são coisas feitas à mão que têm mesmo este aspecto rústico e é isso que nós estamos à procura e é isso que nós vamos tentar fazer. Eu sinto que não vou falhar muito na parte do aspecto rústico, posso é falhar na parte de caber o anel no meu dedo ou algo do género. Eu vou ligar aqui esta segunda câmara que é para vocês conseguirem ter dois ângulos. Vamos começar então por abrir. Eu vou se calhar começar pelo tom mais claro porque senão depois vou sujar a minha base e depois já vai ficar tudo manchado. Isto diz que nós temos que levar ao forno durante 30 minutos por 110 graus. Se calhar devia pôr o forno a pré-aquecer, mas eu não sei quanto tempo é que eu vou demorar a fazer isto. Esta cor é tão linda! Vocês estão a sentir isto? Vou apanhar o cabelo para ver se ele não se mete aqui no meio e vamos então fazer o primeiro anel. Eu acho que vou começar por um anel simples, sabem? Aquele básico. E depois a partir daí é que a gente começa a complicar. Não posso já entrar a matar. Outra coisa, eu trouxe dois anéis que eu costumo de utilizar simplesmente para me poder guiar mais ou menos a nível de tamanho, porque eu sinto que se tiver a pôr isto à volta do dedo para ver, acho que vai dar mais errado, estão a entender? Então eu achei que assim se calhar era mais fácil. Não sei se vai ser ou não, mas nós já vamos descobrir. Sabe uma coisa? Se calhar até podemos entrar já a matar. É que esta minhoca está a ficar muito perfeita e comprida e eu posso utilizá-la para fazer alguma coisa. Tenho uma minhoca gigante e eu acho que vou tentar, só com esta cor, para começar, entrelaçar uma na outra. Não sei se isto vai dar ou não. Mas vamos experimentar. Ficou horrível! Vamos passar para o outro. Eu quero muito experimentar fazer aquele super famoso das ondinhas, mas eu sinto que esse é bastante difícil. Mas nós vamos experimentar, pode ser que eu consiga, nunca se sabe. Eu estou a espetar isto tudo, está a ficar tudo cheio de marcas de unhas. Se calhar ter unhas não é muito bom para isto. É isto, não vai dar a volta ao meu dedo, nem aqui nem na China. Preciso de mais. Ok, vou tentar pegar isto sem estragar. Acho que está! Se é aqui ou não que eu tenho que cortar, nós vamos descobrir quando eu vou tentar pôr isto no dedo. Eu acho que estou a conseguir!
Não sei se vai entrar no meu dedo, não me parece. Mas vamos deixar aqui de lado, vamos passar para o outro. Agora, quero experimentar fazer o anel de mármore, assim a misturar as cores. Acho que vai ficar fixe. Eu vou pôr menos de roxo do que aquilo que tenho de azul. Como o roxo é uma cor mais escura, eu acho que se calhar faz mais sentido se eu puser menos quantidade, porque eu também não quero que desapareça. Eu acho que agora é só assim misturar, não é? Acho que estou a fazer bem. Que lindo, meu Deus, vocês estão a sentir isto? Agora está na hora de ligar o forno, esperar que ele aqueça e rezar para que tenham saído obras de arte aqui. Eu acho que os meus favoritos é este aqui, que foi dos últimos que eu tinha feito, e se calhar este que tem assim já o aspecto do mármore. Ainda não experimento, este fica um bocado feio, porque ele não está bem redondo, estou a entender. Então eu sinto que ele não vai entrar muito bem em lado nenhum. Entra neste dedo, mas à justinha. Este também não ficou propriamente muito redondinho e muito bonito, mas entra no pulgar. E depois eu fiz um que tentei entrelaçar, também foi dos últimos que eu fiz. Tentei só enrolar para fazer meio que uma minhoca e também entrou. Agora vou andar assim, já não vou fechar as mãos, mas vou ficar assim. Só falta mesmo experimentar o anel da desgraça, que foi o primeiro que eu fiz. Será que ele entra? Entra aqui. Mas pronto, este truque está aprovado. Se vocês já experimentaram ou se vão experimentar aí em casa, deixem na zona de comentários e vamos passar para o próximo DIY. Eu disse truque, não disse. É o hábito. É DIY. Vamos passar para o próximo. Sem mais demoras, vamos então para o próximo DIY deste vídeo, que na realidade não era suposto ser deste vídeo, mas sim do anterior. Simplesmente o vídeo ficou muito grande e eu acabei por nunca gravar o último DIY. Este DIY está relacionado com a nossa casa, está relacionado com decorar a nossa casa, que é fazer uma peça de decoração que agora está um pouco na moda, mas de uma forma obviamente mais em conta. Como vocês estão aqui a ver, eu não consegui comprar exatamente a mesma coisa, mas tentei arranjar algo mais semelhante possível. Pelo menos na minha cabeça, eu acho que vai ficar bonito na mesma. Eu comprei um copo de plástico, que é daqueles copos para nós colocarmos a escova de dentes. Eu comprei já há bastante tempo, eu não sei se lembram. Eu na altura até mostrei num vlog, creio eu. Ele estava em promoção, acho que ficou por 1,99€. Ele originalmente custa 4,99€. Vocês conseguem isto no chinês por menos dinheiro. Eu não consegui nenhuma taça de vidro com o formato que eu queria. Todas as que eu via tinham aquele rebordo aqui em cima, que eu não queria, porque eu acho que esse rebordo diz logo, dá logo para perceber que é uma taça normal. Então eu comprei esta aqui no espaço de casa. Não é que ela tenha sido cara, ela não foi, ela ficou por 2,49€, mas eu andava à procura de uma de plástico e com certeza ia ficar mais barato. Para além disso, eu estou cheia de pena de pintar esta taça, porque ela é linda. Nós temos que admitir que ela é linda, vamos ter que observar, decorar como é que ela é, porque depois vai levar com tinta em cima e nunca mais vai ser a mesma. Então, aquilo que eu estou a pensar é fazer isto. Vai ficar estranho. Se calhar vai, se calhar o copo é demasiado grande para a taça que eu tenho. Vai ficar diferente, vá. Vai ser assim uma espécie de decoração. Agora vê-se imenso na H&M, na Zara Home, são caríssimas. Esta aqui acabou por ficar por menos de 5€, o que me parece uma excelente opção a nível de valor, tendo em conta aquilo que se vê, por exemplo, na H&M é tudo 20€, 19,99€, peço desculpa, não é 20. Aquilo que nós vamos precisar neste DIY, para além, de, obviamente, das nossas taças, vocês até podem ver aquilo que têm em casa, coisas que já não utilizam, coisas que eram, sei lá, taças da avó, que a avó já não quer, podem utilizar para este DIY. E depois precisam, então, de uma pistola de cola quente. A minha eu comprei, acho que no Leroy, mas já foi há muito tempo. Ok, não foi assim há tanto tempo, foi para aí há um mês. Depois precisamos de um spray para pintar esta situação toda. Eu vi muitos DIYs onde utilizavam aqueles sprays em imitar pedra. Lindíssimo, mas caríssimo. Eu vi o preço desses sprays no Leroy e pensei, não, nem sequer vai ficar bem na minha decoração. Fica melhor preto. Preto, 2,99€. É isso que vai ficar excelente na minha decoração. Primeiro passo é ligar aqui a pistola de cola quente, que eu vou já fazer isso. Vou então agora aqui pôr a cola quente. Vou tentar pôr no rebordo. Acertei no meio. Vou fazer aqui um take 2 e rezar para que agora corra melhor e que eu consiga pôr isto no centro. Por favor,
Acerta, Joana, agora. Vai ficar como está. Sejam muito bem-vindos à minha garagem onde a luz é uma porcaria. Temos então aqui a nossa belíssima maravilha. Eu tentei forrar esta zona para ver se isto não corre muito mal. Aqui estamos nós, malta. Já não é o dia a seguir. Na realidade já passaram uns dias. Mas aqui está o nosso DIY, a jarra. Tenho que dizer que isto está bastante firme, eu achava mesmo que isto ia descolar, mas não, a cola quente aguentou. A minha pintura é que não foi excelente, porque eu encostei demasiado perto o spray, então tem aqui algumas marcas. Olha, eu gostei e quero fazer mais coisas dentro deste género, assim de pegar em taças, juntá-las e criar uma coisa diferente. Eu entretanto vou ver se vejo mais DIYs dentro deste género para depois vos trazer aqui ao canal. E agora, vamos passar para o próximo. Então aqui ao último DIY, que é dos meus favoritos. Novamente vamos fazer uma peça de decoração e esta eu sinto que não vai haver grande margem para erro e ao mesmo tempo é uma peça que está super na moda, muito tendência, eu adorei. E então eu encontrei este DIY aqui no TikTok, a pessoa até acaba por lhe pôr velas, eu não vou fazer isso. Isto é muito simples, nós só temos que comprar as bolinhas de madeira e colá-las todas umas às outras com cola quente. Isto realmente parece muito básico e muito fácil, mas é melhor eu estar calada antes que daqui a 5 minutos trinque a minha língua. Eu fui aos chineses, né, que é assim o meu melhor amigo para DIYs, e consegui comprar então as bolinhas. Só que comprei estas aqui, que é obviamente num tamanho mais pequeno do que a menina está a utilizar, mas o efeito vai ser basicamente o mesmo. Cada embalagem destas custou-me 75 cêntimos. Eu não comprei as grandes porque eles não tinham suficientes. Esta embalagem mais pequena traz 9 bolinhas, mas a embalagem maior eu acho que só trazia 3 bolas e todas as que estavam lá não eram suficientes para fazer um cubo. Então eu abortei a missão e optei por comprar as mais pequenas. No entanto, após ter visto aquele DIY e após ir aos chineses, tive uma ideia, que é tentarmos fazer, obviamente vamos fazer este DIY exatamente como está no TikTok, mas tentarmos também fazer de uma forma diferente. Passo a explicar. Eu vi que eles tinham nos chineses estas bolas aqui por 75 cêntimos, portanto cada embalagem custou mesmo que estas, e isto são bolas de esferovite, que na minha cabeça, não sei se vai dar certo, mas na minha cabeça vai dar certo. Eu acho que vou conseguir fazer um cubo com as bolas de esferovite. O meu problema depois vai ser pintar, porque eu sei que existem algumas tintas que se nós utilizarmos na esferovite, corrói a esferovite, então ela vai ficar destruída e vai ficar uma bosta. Nós vamos experimentar e rezar que dê certo. Depois de eu ter comprado estas bolas eu pensei, foste burra, Joana, porque podias ter simplesmente comprado bolas de ping-pong. Isto é super parecido com uma bola de ping-pong e a bola de ping-pong eu não ia ter este problema do depois para pintar, porque eu sinto que vai ser um problema. Vamos guardar este para depois e vamos começar então com o das bolinhas de madeira. Eu tenho aqui uma caixa porque ela utiliza um molde para conseguir fazer o ângulo de 90 graus certinhos, então eu trouxe esta caixa transparente para que vocês também possam ver. E tenho também aqui a minha melhor amiga dos nossos DIYs, que é a minha pistola de cola quente, que eu vou já ligar para ela começar a aquecer. Para este primeiro DIY eu não vou pintar as bolas, eu vou deixar com a madeira, que é exatamente como a menina fez. Então vou começar por abri-las. Estas bolinhas têm então um furinho de um lado ao outro. Isto é sempre utilizado em pulseiras, colares, muito provavelmente. Uma pessoa sabe que é impaciente quando nem sequer tem paciência para a cola quente derreter. Quando estou à espera, vou aproveitar para soltar o cabelo porque tivemos mudança de cabelo durante este vídeo. Vocês já sabem que eu vou gravando os DIYs conforme tenho tempo. E digamos que eu comecei a gravar este vídeo na semana passada e entretanto mudaste e temos uma Joana morena iluminada. Ok, acho que estamos oficialmente prontos para a ação. Malta, se vocês estiverem a ouvir barulho, é a chuva a cair, porque não sei o que é que está a acontecer, ainda ontem estava um calor insuportável e hoje teve chuva e trovoada. Aliás, está chuva. Trovoada, graças a Deus, já foi, porque eu tenho medo. Afinal, não foi. Sério? Acabei de falar. Acabei de dizer que já tinha ido. Mas não ouvi um relâmpago há algum tempo, juro. Cara, está a começar, está a começar, mas está a ficar. Este DIY parece muito fácil de fazer. Maior, juro, esta bola parece maior do que as outras, isto não está certo. Este DIY parece muito fácil de fazer. Temos então aqui a base, eu não sei porquê, eu acho que esta zona de cima está a subir mesmo. Mas ao menos tentar conseguir fazer um lado direitinho e depois eu viro a parte que ficou mal para trás e ninguém vê.
segundo andar feito, vamos para o terceiro e último andar. Finalmente acabei este cubo, mas tenho uma coisa a dizer. Eu sinto que o meu cubo é meio que uma expectativa versus realidade. Estão a entender? Parece que ele tem cabelos a crescer com tanto fio de cola quente que está aqui a acontecer. Ele não está propriamente estético e bonito como o dela ficou. Mas eu tentei, eu não sei como é que ela conseguiu. Os fios de cola quente vão por todo o lado. Claramente isto era mais difícil do que aquilo que eu previa. Vamos então passar para o cubo com a esferovite. Eu não vou utilizar a cola quente porque a cola quente vai derreter a esferovite. Portanto, eu vou utilizar assim uma coisa bem básica, palitos. Eu acho que vai dar certo, na minha cabeça vai dar certo. Ter bolas suficientes. Claramente houve alguém que não fez bem as contas. Eu preciso de 6 bolas, eu tenho 3. Não tenho mais. Enfim, o nosso cubo já está praticamente concluído. Faltam-me simplesmente 3 bolas. Amanhã eu depois vou aos chineses. Eu vou comprar as 3 bolas e vamos terminar isto. E só para esclarecer porque é que eu não vou hoje aos chineses, é que são 11 da noite. Já não há. Estou de volta, já fui finalmente aos chineses comprar as bolinhas que me faltavam. Só que um pequeno à parte, acabei de gravar um vídeo para a nossa série Pechincha e sim, estou laranja. Nem tudo corre sempre bem. Eu já terminei o cubo e eu aproveitei, visto que tinha que ir à loja de chineses comprar mais bolinhas, comprei também cola branca, que é um tipo de cola que funciona com esferovite. E assim eu reforcei todas as zonas onde eu coloquei palitos, eu coloquei uma gotinha de cola só para me certificar que isto realmente não vai a lado nenhum. Agora já só falta a última coisa, que é pintar. Portanto, bora lá para a garagem e vamos pintar o nosso cubo de preto e rezar para que dê certo. Não estou a entender o que é que está a acontecer na minha garagem, mas esta quantidade de água nos meus móveis não me parece bom sinal. Eu vou utilizar a mesma tinta, este spray aqui preto, e sim, eu estou com uma camisola branca e vou pintar de preto. Pode dar errado, pode, 90% de probabilidade, mas eu vou tentar ter cuidado. Eu estava com frio e precisei de pôr uma suéte. Já sabem, ignorem a minha maquilhagem, estou a gravar outro vídeo, mas aqui está o nosso cubo pintado. Eu estou muito orgulhosa. Eu sinto que este cubo ficou muito melhor do que o outro. Do que este aqui, né? Que este aqui é a verdadeira réplica do DIY do TikTok. Só que este ficou cheio de cola, a ver se realmente não ficou propriamente um trabalho perfeitinho. Enquanto este eu acho que está perfeito. Eu só lhe passaria mais um pouquinho de tinta, porque existiram algumas zonas que não ficaram bem pintadas, mas de resto, ele está top. E pronto, malta, tivemos mais um vídeo de DIYs aqui no canal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram e se vocês querem que eu traga mais vídeos deste género, deixem o vosso like em baixo. Se também virem DIYs no TikTok, no Instagram, onde seja, enviem-me por mensagem privada para o Instagram para eu depois poder trazer para vídeos deste género. E pronto, malta, vou-me despedir de vocês. Já sabem, subscrevam o canal, ativem o sininho das notificações, passem também no Instagram e sigam-me por lá, o meu utilizador é Joana Gentil. E agora eu vou-me despedir e nós vemos no próximo vídeo. Beijinhos! I'm looking outside my window. I try to see where my luck goes. I just don't know how it slips out. There must be some kind of black.